sou o Lucas da Oi Deusa! Oi, gente! Vídeo da nossa série de Minecraft vai começar, preste atenção. No último episódio, a gente encontrou um mapa do tesouro que levou a gente pra uma ilha pra encontrar o tesouro perdido. E eu não consegui encontrar de jeito nenhum. Eu procurei por todos os cantos, inclusive, eu explodi tudo! Tudo que vocês possam imaginar. Eu vou mostrar pra vocês como é que tá o estado da ilha que a gente encontrou o tesouro. Tá aqui, ó. Essa é a ilha que a gente encontrou o tesouro. Tudo isso que tá cinza era areia. Por quê? Porque eu fiquei tentando encontrar esse tesouro de todas as formas que vocês possam imaginar e eu não consegui encontrar. Então, por favor, me ajudem nos comentários. Tô irritado porque a gente não conseguiu encontrar esse tesouro. E hoje é nossa obrigação, meta de vida, encontrar esse tesouro, custe o que custar. Nem que a gameplay fique com 5 horas de gameplay. Então, você já deixa o seu like aí se você quer que a gente encontre esse tesouro pra continuar a nossa série de Minecraft, toda essa temporada de Minecraft. Tem que deixar um like e mostrar o canal pros seus amigos. Mostra a nossa série de Minecraft, todos os seus amigos que gostam de Minecraft, pra eles ajudarem a gente também. Eu já falei, não sei jogar isso, a deusa me enganou, disse que sabia, também não sabe, então a gente precisa da ajuda de vocês, tá bom? Pra conseguir continuar a nossa série de Minecraft, que a gente não sabe mais o que tem que fazer nesse jogo. Vamos começar, ó. Vou tirar do criativo, né? Que a gente não joga com criativo aqui, a gente não é meu irmão. Bom, começamos o jogo. Caramba, já comecei perdendo vida. O que tá acontecendo? Tem bicho aqui, ó. Gente, vocês podem imaginar, ó. Edição, coloca uma foto de como é que tava essa ilha antes e como é que tá agora. Foi isso que eu fiz com a nossa ilha, de tanta explosão que eu fiz. Inclusive, ai! Inclusive, eu explodi usando isso aqui, ó. TNT, ó. Eu vou matar esse bicho usando TNT, quer ver? Ai, joga TNT ali! Por que que não joga? Jogou. Ai. Calma! Bola de fogo aqui, ó. Bola de fogo. Não! Não sei jogar esse jogo! Corre, corre. Ui, me acertei! Me acertei, deusa! Deusa, me acertei! Preciso comer! A gente tem como usar poder criativo pra comer, deusa? Tem. Dessa vez a gente tem que pedir ajuda pra deusa, né? Gente, então é isso aí, ó. Explodi tudo que vocês possam imaginar pra conseguir encontrar o tesouro e não encontrei. Não encontrei. Mas me deu uma ideia pra um vídeo. Deusa, essa explosão, a gente gastou muita dinamite pra fazer essa explosão. Eu quero fazer o próximo vídeo, o recorde de dinamites explodidas em um episódio de Minecraft. Não sei se alguém já fez isso no YouTube. Tu conhece alguém que fez? Teve gente que fez. Mas botou 1 milhão de dinamite? O computador crashou. Simplesmente não. Deu problema no computador? Aham. Botaram dinamite até dar problema no computador. Não vai ser o nosso caso, porque a gente tem um computador da NASA aqui, ó. Mostra aqui, depois a gente vai mostrar um plano do nosso computador. Nosso computador é da NASA, tá? Ele aqui, ó, foi feito pelo Elon Musk. Pra Lua. Ou pra Marte, né? Que ele quer levar a gente pra Marte. Bom, o negócio é o seguinte. Vamos botar 1 milhão de dinamites no próximo episódio. Se você quer ver isso, quer ver o que vai acontecer, deixa um like no episódio de hoje. Deus age e o computador vai dar problema, vai crashar o jogo. Eu acho que não, eu acho que o computador aguenta. Então deixa o like se vocês querem ver esse episódio. E agora, Deus, vamos em busca do nosso tesouro. Tô sem sangue. Preciso encontrar esse tesouro e cavar, né, deusa? Só que seria... Eita, olha o bichão ali, deusa! Tá vendo o bichão ali? Não. Ali! Olha ele ali, ó. Sério? Também tá aparecendo só um... Ai, tá vindo. Desculpa. Eu olhei sem querer. Tava só brincando. Tu não viu, deusa? Eu achei que era só uma parte do... Não, deusa. Era aquele bicho que se tu olhar dá ruim. Gente, olha o que a gente fez. Olha o que a gente fez. Ah! Morreu. Morri! Não tem mais um mapa. Onde é que era, deusa? Aqui. Eu não sei as coordenadas aqui. Não acredito nisso que eu morri. Ai, que bichinho safadinho, cara.
Vou voltar lá e vou matar ele. Como é que mata aquele bicho? Ele matou com uma pancada. Galera, já voltamos. Vamos lá pra nossa ilha de novo pra ir atrás daquele bicho. Muito bem, gente. Voltamos pra nossa ilha que a gente destruiu. Agora eu vou atrás desse monstro. Agora eu vou atrás desse monstro pra matar ele. Cadê? Ele ainda tá aí? Ah, ele tem que estar. Agora é a vingança. Agora é a vingança! Vingança do Aventureiro Azul! E olha só, gameplay de hoje, tô com o meu casaco do Kakashi. Quando eu boto o casaco do Kakashi, o bagulho fica doido! Isso aí. Faz um jutsu aí. Ih, eu não lembro. Eu não lembro, jutsu. Já fiz no filme, bota a cena aí eu fazendo jutsu. Jutsu bola de fogo! Ah! Bom, vamos continuar a caça do nosso tesouro. Olha o que, que a gente já destruiu. Olha o que a gente já destruiu pra conseguir encontrar esse tesouro e a gente não encontrou. Por quê? Porque vocês não ajudam a gente. Eu vi um comentário de uma pessoa ajudando. Sabe o que ela comentou, Deusa? Ah. O tesouro fica na areia. Tem 10 toneladas de areia aqui. Não adianta. Tem que saber o lugar certo. É, a gente destruiu toda a areia do negócio. Você falou que ficava na areia. Falaram que fica na areia. A gente destruiu toda a areia. Agora não tem mais areia. Por isso que vocês precisam ajudar a gente nessa a gente série. Cavou, tá ficando escuro. Tá começando a anoitecer, vai vamos vir bicho. Vamos pra baixo. É, vamos cavar. Só que eu acho que vai ter que cavar no criativo, senão a gente vai ficar até amanhã aqui. Não, eu vou encontrar esse tesouro sem usar o criativo, Deusa. Você acha? Vou. Ai! Ai! Achei que ia morrer. Estou vendo, Deusa. Estou procurando, Deusa. Não está vendo que eu estou procurando, criatura? Tô procurando. Ó. Ui! Nossa, eu tenho castrofobia. Deusa. Eu tenho castrofobia. É, de ficar em lugares apertados. Eu começo a ficar com falta de organismos. Peraí. E aí, que foi, mulher? Volta. Calma, deixa eu procurar o tesouro. Não, tesouro ali que eu vi. Tesouro onde? Calma. Fica calma nessa hora. Tu viu o tesouro onde, Deusa? Para de ser mentirosa, Deus. A gente procurou isso aqui tudo. Tô indo. A gente procurou tudo e não encontramos. Eu vi. Você viu coisa nenhuma? Eu vi. Você tá me trolando. Não tô. Quem acha que a Deusa tá trolando, comenta aí. Porque eu não vi tesouro nenhum. Você viu? É, viu coisa nenhuma. Viu? Ninguém viu. Só você viu, Deus. Ele falou. Ih, destruí a lanterna. Ele não serve pra nada. É o Bruno. Gente, Deusa falou que viu o tesouro. É só o que me faltava. Cara, eu vi. Acredita. Eu tô calmo. Ai. A água me dominou. Deusa, eu tô achando que eu ajuda, Deusa. Cadê o tesouro que você viu? Eu não aguento mais cavar. Calma, mulher, tô procurando. Como é que mergulha aqui? Deve estar por aqui. Será que tá embaixo d'água? Se tiver... Ai. Gente, eu tô... Eu vi um colo. Ali, não. Esse... Ali onde, Deusa? Para! Tu tá falando ali, eu acho que é ali, não é ali. Eu fico decepcionadinho. Eu tô de cabeça. Tem teu cabelo de novo ou já era? Já era. Laranja? Deusa tem cabelo laranja, gente. Ninguém sabe ainda quem é Deusa, é engraçado. Na verdade, algumas pessoas já acertaram, mas a gente não vai dizer nunca. Não. Tô perdido, Deusa. Não encontro esse tesouro. Vocês têm que ajudar. Mas estava por aí. Por aqui? A gente acabou de sair daqui, Deusa. Não, pra aí. Calma. Perto da água. É que tá tudo alagado. Não dá nem pra andar direito aqui. Daqui a pouco eu vou ligar o modo super tubo criativo. Ali. Sei lá. Ai, Deusa! Cara. Olha, eu vou te demitir, hein? É, dessa vez vai ser de verdade. Vai. Que audácia. Ela acha que eu não tenho potencial pra demiti-la? Que audácia. Deus abusada. Ó. Não aí. Ah. Não por esse lado. Já rodei tudo, Deusa. Tudo. Tava, tudo que você pode imaginar. Tá, pô, tu viu bem esse tesouro, hein? Cara, eu vi, ué. Começo a achar que tu que meteu esse tesouro aqui no criativo, no teu poder criativo, hein? Não. Tô com medo. Ei! Pronto. Isso não é tesouro, isso é um baú. É um baú. Um baú, o que tem? Baú do quê? Do tesouro? O que tem dentro de um baú? Ali! O quê, meu Deus? Não tô vendo. Esse isso aqui? É esmeralda. Tô rico!
rico! Tô rico! Gente! Quer dizer, estamos ricos, né? Quem encontrou o baú? Eu. Você nada. Quem eu tá jogando? Quem tá jogando? Eu sou dono de emprego. Demito. E pega o baú só pra mim. Tá falando que vai me demitir assim do gameplay. Como é que pega esse baú, Deus? Você tem que tirar algumas coisas do seu inventário. Mas não dá pra pegar ele inteiro, não? Não, você tem que... Sai daqui, não quero laço. Quero armadura. Armadura aqui pra mim... Armadura pra mim não serve de nada. Eu já tinha ouro, Deus. Você tá jogando num lugar... Pô, mas aí é difícil, é né? Dropa longe, cara. Eu não sei dropar longe. O que é dropa longe? Deusa, tamo rico, Deusa. Esse tesouro todo aqui eu vou te dar R$2. Vai ficar rica, milionária. Quando eu falei que tamo rico, eu disse... É, tu vai ganhar R$2. Eu não joguei. Vou vender, tu vai ganhar R$2. Tá bom ou tá ruim? Eu joguei. Tá bom ou tá ruim, mulher? Como é que tira esses jogos fora aqui? É. Mas, é, tem que pegar... Um por um? Muita calma nessa hora que eu tô nervoso. Temos um baú de tesouro. Esse aqui é o nosso tesouro, é? Barra de ouro. Temos barra de ouro nesse tesouro. Cadê chocolate? Quero chocolate. Tem aqui. Você quer? Não tem no jogo? Não, tem aqui. Olha! Deus dessa vez trouxe um chocolatinho pra gente. Gostei de ver, hein? E agora você pode comer? O quê? Chocolate? Tu quer que eu abra pra tu comer, né, Deus? Tu quer que eu abra pra tu comer? Ai, Deusa, fez empréstimo no banco? Olha isso aqui, gente. Uou, Kinder Ovo, Esmeralda, tá? Sabia que Esmeralda é o nome da minha mãe? É? Ela se chama Rosa Esmeralda. Tem diamante, igual meu brinco. Você brinca de diamante? Sim. Cadê? Deixa eu ver. Não tá vendo? Aqui, ó. Ah, tá. Diamante. O que mais tem aqui? Tem ali, é barra de ferro. Diamante, vou querer barra de ferro, meu. É pra você, derreter, ué. Vou querer barra de ferro, coisa nenhuma, pode ficar. É só isso que tem no baú do tesouro? Ah. Usava o criativo, botava o tesouro aqui e já era. Aí vai ficar o povo comentando. Ai, o Lucas fica usando criativo, que coisa chata. É, isso é verdade. Ele tem que parar de usar criativo. Gente, isso é verdade. Se divertir. Eu acho assim. Eu também acho, mas... É. Tem que assumir que tá usando criativo, Deus. Mas a gente assume. Vai, como é que eu faço pra subir? Olha, eu tô subindo pela água. Porque você tá nadando. Que maneiro. Ai! Eu tenho que sair daqui, Deus. Eu tenho que voltar lá pra nossa fazenda. Bora lá, bora lá. E o que que eu vou fazer com esse ouro? Bora se eu conseguir sair daqui, né? Parece que eu tô preso. Não tem como voar, não. Essa água é assim, né? Ah, fi. Essa água tá vindo por onde? Essa água tem que tá entrando por algum lugar, Deus. Vou seguir a correnteza, ó. Ó. Cara, eu sou muito esperto. Mas lembra que você tem... Ah. Vai. Encontra a saída logo, Lucas! Vou morrer! Deus, eu tô ficando sem ar, Deusa. Vou morrer! Calma! Deusa, vou morrer! Help! Ah, eu tô vendo a luz! Eu tô vendo a luz! Morri. Ai. Mas já chega assim, cara? Qual é a graça? Nossa, eu vou já morrer. Qual é a graça? É, só por isso. Comerei e não darei. Aqui, ó. Tá bom. Olha pra mim. Quero isso também, me dá. Manda pra cá. Vou morrer, Deus. Mostra pro pessoal que você vai comer. Olha, aranha me batendo. Aqui. Não, Deus já trouxe uma fábrica de doce, né? Teve um episódio que eu reclamei que não tinha doce, ela resolveu trazer uma fábrica de doce. Claro, porque é pra mim também. É. O que é isso, Deusa? Alguma... Sei lá, foi o que você... Ah, é um baú? É um negocinho que você deve ter feito há 1 milhão de anos. Sério? É. Ah, a gente nasceu aqui, né? Muito bem, gente. Então é isso. A missão de hoje foi concluída com sucesso. Deusa, finalmente encontramos
o nosso baú do tesouro, que pra falar a verdade foi decepcionante. Você esperava o quê? Cara, baú do tesouro. Primeiro que eu esperava ter pelo menos 200 a 250 bilhões de dólares pra poder virar o homem mais rico do mundo. Então não tem. Começou bem baixo, né? Ambição lá. Tem quatro pedras de ouro. Quatro pedras de ouro é minha pulseira, Deus. Na vida real. Então eu quero ter isso no jogo mais ainda. Eu quero no jogo poder ter coisas que não dá pra ter de jeito nenhum na vida real, Deusa. Então eu quero, tipo, ter 700 quinquilhões de chocolates. Mas vem cá, você tem TNT na vida real? Não tenho TNT na vida real. Então bora? Vamos explodir? Bora! Vamos fazer a maior explosão do mundo? Meu Deus, me prendi! Você tá na água? Deus, eu... Gente! Como assim? Sei lá. A dinamite explode? Ela... Assim não. E como é que eu morri então? Ah, peraí, você ficou artificiada. Gente, eu fiquei sem ar. Artificiada. Olha isso, se tu fechar tudo aqui, tu fica sem ar, olha. E ele te mata mesmo aqui. Você quer morrer? Não. Viu? Fiquei com um pouquinho de sangue e saí. Uhum. Sou muito esperto, né? Uhum. Sai daqui! O que ela queria me matar? Aracnídea? Deus, olha essa explosãozinha. O que essa explosãozinha de nada aqui faz? Vamos ver. Vamos acompanhar. Te matou. Morri! Steve foi explodido por Steve. Então você imagina... Meu nome é Steve? Tinha que ser aventureiro azul. Então imagina agora, gente. Imagina 1 milhão de TNTs. É o que eu quero fazer. Deus já tá dizendo que o computador vai estragar. Se vocês querem ver esse episódio, deixa o like aí. Deus, se despede da galera. Deixa eu só falar antes. Quando a gente fez no Creeper, deu ruim. Quando a gente fez no Creeper, travou um pouco. Né? Travou. Mas agora não vai travar não, porque eu dei um upgrade no computador. Ah, tá. Me dá aquele chocolate ali que eu tô vendo, aquele bis ali, ó. A Deusa trouxe uma fábrica de chocolate. Ela trouxe as lojas americanas inteiras pra cá. Bom, vamos gravar esse vídeo da TNT se aqui tiver muitos likes. 600 mil likes, né, Deusa? Pra poder gravar o vídeo da TNT. 1 milhão. Ousada, não vai ter vídeo da TNT. Né? Eu acredito. Só depende de vocês. E agora, pra finalizar, vou me matar. Bola de fogo. Olha que legal, sinta a explosão. E você morreu 3 vezes. 3 vezes? Seguidas? Mó legal. Recorde. Quem já fez isso? Me fala quem já fez isso. Não sei. Eu também não sei. Talvez eu tenha batido recorde de mortes em sequência. Bora pro Guinness. Eu tô muito bom nesse jogo. Valeu!